Vocês têm dois candidatos: Jesus ou Barrabás? Qual dos dois vocês vão escolher? Ele sim, Barrabás, Jesus não. Ele sim. Ai, meus amigos, a história do Novo Testamento resiste a um dos fins de semana muito triste em que meu e teu Criador foi pendurado na cruz por amar você e eu. E o povo preferiu trocar o Criador com um criminoso. Da cruz, Barrabás, Barrabás, não, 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 pregai Jesus, que o seu sangue recaia sobre nós, Barrabás, não, não. Aquele dia, dia tão cruel, em que meu Criador foi pendurado na cruz, a multidão preferiu soltar Barrabás, em seu lugar colocar o inocente Jesus. Sentiu por mim ao suportar aquela vergonha que seria pra mim. Hoje eu não tenho nada por lhe agradecer, meu Senhor. Limito-me apenas em adorar e dar meu louvor. E grande amor Jesus sentiu por mim ao suportar a vergonha que seria pra mim. Eu não tenho nada por agradecer, limito-me apenas em adorar e dar meu louvor. Barrabás, não. Barrabás, tirei da cruz Barrabás, Barrabás, não, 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 pregai Jesus, que o seu sangue caia.
soltai Barrabás. Irei da cruz Barrabás. Ai, Jesus, sim. Barrabás, não. Seu sangue recaia.